Se você tem um Astra, talvez algo que lhe incomode são os barulhos aqui, ó, na tampa traseira. E aqui tem um ponto de barulho, nesse pino plástico que segura a tampa, tá? Então o que pode ser feito? Aqui eu coloquei um pedacinho de fita de algodão adesiva, que é essa mesma fita que a gente rola fiação no veículo, as mangueiras, né? Então ela tem um pouquinho de cola, eu coloquei ela e passei até mais um pouco de cola aqui agora para reforçar. Você também pode fazer o mesmo. Aqui no encaixe da tampa eu coloquei um pedacinho de feltro, então ele acabou por isolar também, ajuda a isolar o barulho. Então a dica de hoje é essa: você coloca um pedacinho de feltro aqui, ou talvez somente o pedacinho de um pano preto, né, para ficar da cor do veículo, com um pouquinho de cola, já vai resolver esse barulho. Esse lado aqui ele soltou, eu estava ouvindo muito barulho aqui na parte de trás, e eu vim observar a tampa, né? Foi exatamente isso. Então, se essa dica te ajudou, deixe aí sua gratidão. Se acha que pode ajudar mais alguém, você compartilha esse vídeo.